Apocão, tocando de jogador, né? No caso não no palco, mas né, de, um, do palco, de fora do palco para o palco. Inclusive aproveitando que o Gal tá aí, o rei da narrativa, um canalha profissional, você nos fala? altos ele cravou G2 Monesi MVP. Galês, ah. você sabe muito de CS você é. sabe muito. Ele tá no chat, você sabe muito de CS Salve Gal! Mas faltou um pouquinho, velho, de, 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 de amor pela raiz, Gal. O Feirão é uma das maiores comunidades do mundo de comércio livre de skins de CSGO. Lá você consegue comercializar suas skins pelo melhor preço diretamente com outras pessoas. Participe já, é totalmente gratuito.